Essa é a série Recebendo a Bênção da Multiplicação e nós hoje estamos falando sobre esse tema específico, os inimigos da multiplicação. Repita comigo, os inimigos da multiplicação. Na realidade, são muitos os inimigos da multiplicação, são muitos os inimigos que aparecem na nossa vida e eles podem ser nós mesmos, o nosso orgulho, nossa prepotência, a nossa vaidade, dos pecados que Satanás deseja para nós, o que ele prefere mais, a vaidade, o orgulho. Mas hoje eu quero me deter em uma palavra muito importante, porque eu tenho sido muito tocado por Deus nos últimos dias, e eu vou levar isso muito a sério mesmo. Se tem um ano que vocês vão ver exposição bíblica densa, vai ser esse ano. Densa, eu quero ser, junto com todos os mensageiros dessa igreja, todos os ministros de louvor, que sejamos densos, densos em uma coisa: palavra, palavra de Deus, a Bíblia. Eu vou dizer uma coisa para vocês: que livro esquecido. Para mim é o livro que as pessoas usam com maior usurpação, com maior irresponsabilidade, sem conhecimento, pegando textos totalmente fora do contexto, quando tiram. O que nós vivemos hoje, que é um fenômeno da pós-modernidade, é a chamada vida cristã por experiência sensorial. O que é isso? Eu sou conduzido pelos influxos. É muito comum alguém dizer assim: Deus está falando algo ao meu coração para que eu faça. Ou alguém me disse para que eu fizesse alguma coisa, porque Deus disse para essa pessoa que eu devo fazer. Inclusive, conhecedor de muitas pessoas que foram arruinadas por falsas profecias e que ainda hoje são arruinadas. Gente, vocês sabiam, deixa eu dar um dado para vocês. Pasmem. Mais de 50% dos internos nos manicômios do Brasil, são evangélicos que, diante da frustração de uma profecia não cumprida, entraram em parafuso. Vocês sabiam disso? Vocês sabiam que a maioria hoje dos habitantes dos hospícios foram pessoas que foram arruinadas pelo que eu vou ler aqui hoje? Por que eu trouxe essa mensagem para hoje, exatamente num dia de ceia? Porque o dia da ceia é marcada, a última ceia e a véspera da Páscoa é marcada pela história de um homem que deixou-se levar por impressões equivocadas, achando talvez que estava fazendo um serviço a Deus. Judas. Vem a pergunta: como é que alguém que viveu 3 anos e meio, como viveu Mateus, como viveu João, como viveu Tiago, foi capaz de não compreender, de ter se deixado levar por algo talvez fabuloso a respeito de Jesus? Há inclusive algumas teorias, eu não acredito nelas, mas humanamente falando é plausível citá-las. Há teorias de intérpretes da Bíblia que diz o seguinte: o que Judas quis fazer na realidade com Jesus foi provocar a expressão do seu poder como rei. Entendam, ao vendê-lo ao Sinédrio, alguns acham que Judas desejava que, no momento em que Jesus fosse realmente preso, ele iria enfim expressar ser o Messias de Israel. Tem plausibilidade humana, não tem isso? Até porque o que é que os judeus esperavam? Um rei. E o que é que um rei fazia na antiguidade? Sentava no trono. E o que mais? Destruía os inimigos. Não é lógico?
Então, essa mensagem, ela é uma mensagem que, embora esteja no contexto da série exponencial, eu já lhes avisarei que em breve eu farei uma série aqui na igreja, nas quartas-feiras, sobre os mistérios das profecias. Porque eu estou ficando triste demais com a quantidade de pessoas que têm sofrido por causa delas. Abram agora a Bíblia. 2 Timóteo 4, todos acharam, gente? Verso 1, diz assim a palavra do Senhor, escutem. Na presença de Deus, olha o que é que Paulo diz, na presença de Deus e de Cristo Jesus, que há de julgar os vivos e os mortos por sua manifestação e por seu reino, eu o exorto solenemente. Para aqui, para, olha para mim. Paulo está exortando alguém de maneira solene, certo? Quem é que ele está exortando na presença de Deus e de Jesus? Timóteo. Quem era Timóteo? Olha para mim. Timóteo era o seu aprendiz, o seu discípulo. Está exortando Timóteo. Para fazer o quê? Eu exorto solenemente. Qual é a exortação? Verso 2. Vamos lá. Qual é a exortação? Pregue a palavra, esteja preparado a tempo e fora de tempo, repreenda, corrija, exorte com toda a paciência e doutrina. Pois virá o tempo em que não suportarão a sã doutrina. Ao contrário, sentindo coceira nos ouvidos, juntarão mestres para si mesmos. Segundo o que? Os seus, o que, gente? Seus próprios desejos. Eles se recusarão a dar ouvidos à verdade, voltando-se para os mitos. Você, porém, seja o que, gente? Seja o que? Moderado em tudo. Suporte os sofrimentos, faça a obra de um evangelista e cumpra plenamente o seu ministério. Eu quero cumprir plenamente o meu ministério. E sei que tenho uma responsabilidade muito profunda como titular dessa igreja, de cumprir o meu ministério. Lhes confesso que, nos últimos 2, 3 anos, não por pecado, mas por embaraços do cotidiano, em muito eu deixei de fazer o que eu deveria ter feito. Em um certo momento, até pensei que, de alguma maneira, eu estivesse perdendo pelas mãos, entre os dedos, coisas preciosas, que Deus me chamou a atenção. Escuta, feliz não é o que não erra, feliz é quem entende o erro e escuta a repreensão de Deus. O que está acontecendo na igreja é fruto de uma repreensão de Deus sobre as nossas vidas enquanto líderes. Isso é muito bom. O redimensionamento do que nós estamos fazendo, a releitura, o interesse maior em focarmos mais na vida, no discipulado, na conversão de pessoas, no fortalecimento de casais e tudo que vai acontecer esse ano em nome de Jesus, e menos com outras coisas, é fruto de repreensão carinhosa, longânima. E baseada em quê? Na palavra. E eu fico pensando, o que é que nos impediu de algum tempo não multiplicar ou não fazer mais do que nós estávamos fazendo? Uma série de coisas, talvez desleixo, preguiça, desatenção, ou o que quer que seja, embaraços.
Mas esse tema que Paulo está tratando com Timóteo é seríssimo. E eu quero lhes dizer, antes de mais nada, para que ninguém fique, especialmente os canelas de fogo da igreja, eu acredito em todos os dons. Línguas, profecia, palavra de sabedoria, todos. A questão aqui, gente, é entender que há certas ervas daninhas no processo de crescimento do que Deus tem para a nossa vida, que elas se parecem muito com o que é verdadeiro, mas elas não são a verdade. São fábulas, são invenções, são criações. E Paulo está nos dizendo algo muito importante em primeiro ponto. Quer uma receita para perder bênçãos de Deus? Pare de ouvir o que diz a palavra. E siga o seu coração. Quer quebrar a cara? Quem quer? Ninguém, né? Siga o seu coração. Quer quebrar a cara? Siga os seus sentimentos. Somente eles. Quer quebrar a cara? Deixe que o mundo sensorial, que a dor, que o medo, que a angústia, que a ansiedade, guie a sua vida. Aí você tem uma receita plena de como quebrar a cara, e de como você mesmo, sentar-se descuidadamente sobre os pequenos brotos de sementes de bênçãos que Deus quer realizar na sua vida, e você sobre elas senta-se por não dar ouvidos à palavra. É interessante que Paulo, quando fala para Timóteo, ele usa aqui uma expressão muito forte. O que é que ele diz? Vamos ler, gente. Na presença de... Abra a Bíblia. É pecado fechar a Bíblia na Cidade Viva. Abra a Bíblia. Na presença de Deus e de Cristo Jesus. Olhe o que ele está dizendo. Ele está tomando Deus e Jesus como testemunhas daquela fala, que há de julgar os vivos e os mortos por sua manifestação e por seu reino. Eu o exorto de maneira solene. Muito sério. Ele está falando para um líder, um jovem líder, alguém que quer ver a graça de Deus se multiplicando na vida dele, alguém que quer ver a expansão dos projetos de Deus na vida dele. E ele sabia que Timóteo, como um líder jovem, poderia ser influenciado equivocadamente, ou poderia perder a oportunidade de influenciar positivamente. E Paulo, aqui já velho, certamente, ele chega e ele diz: olha, eu te exorto na presença de Deus e de Jesus Cristo, em tempo e fora de tempo, prega essa palavra. Eu te exorto, prega. Agora, para tu pregar essa palavra, Timóteo, tu tem que conhecer. É óbvio, não é, gente? É óbvio. E eu não acredito que o conhecimento da palavra de Deus é algo místico, gnóstico, para os iniciados, para os seminaristas, para os pastores. Eu acredito que há só duas coisas básicas para que você entenda quase tudo nas Escrituras. Primeiro, ter o Espírito Santo, e quem é convertido o tem, porque foi ele quem inspirou a palavra. E se o Espírito Santo inspirou a escritura da palavra, a escrita da palavra, e vive em você, você já tem a maior chave hermenêutica que você pode ter na sua vida. O próprio autor da Bíblia mora dentro de você. Segunda grande coisa, porque eu acho que a Bíblia é para todos aqueles que são simples de coração e buscam insistentemente conhecê-la e vivê-la. Portanto, não há desculpa. É bem verdade que os pastores, os mestres, os que chegam, eles são muito mais despertadores de uma semente que já há dentro de cada um, porque eu sei que muita coisa que eu digo aqui você já sabe, e eu estou só o quê? Relembrando, cutucando, insistindo, revitalizando, fazendo com que acenda a brasa dentro de vocês. Então, primeiro inimigo das bênçãos de Deus, da multiplicação: não conhecer e viver de acordo com a Bíblia, o Evangelho de Jesus, em todas as suas repercussões. Esse é o primeiro inimigo. E Paulo queria que esse inimigo fosse vencido por Timóteo.
Mas uma coisa me chama a atenção, ele diz que para que isso aconteça, a nossa vivência com a palavra, ela precisa ser em tempo e fora de tempo. Pregue em tempo e fora de tempo. Como é que eu vejo em tempo e fora de tempo? É naquilo que pode ser visto pelos homens como oportuno, como aquilo que pode ser visto pelos homens como inoportuno, fora de tempo. E eu fico assim, às vezes, cheio de perna, eu acho que o tempo e o fora de tempo a que Paulo se refere, é dizendo assim, olha, se você tem que ajudar alguém a partir da luz da Bíblia, para que ela não erre, para que ela cumpra o propósito de Deus na vida dela, e para que você cumpra o propósito de Deus na sua vida, não haverá tempo ruim, todo tempo, nos momentos de crise, nos momentos de euforia, nos momentos de depressão, nos momentos em que você está eufórico, mas Paulo está dizendo, Timóteo, use essa palavra todo tempo, para você mesmo, e para ajudar as pessoas, para que Deus haja na vida delas a partir do agir transformador dessa palavra. Aí vem, ele começa a falar de alguns inimigos. Vamos lá, gente. No verso 3, vamos ler comigo. Pois virá o tempo em que o quê? Não suportarão a sã doutrina. Parou aqui. Segundo grande inimigo das bênçãos de Deus é ingressar nas tendências desse tempo em que nós estamos vivendo. E eu vou lhe explicar o que, é que eu quero dizer. Eu dei uma dica no começo. Se o primeiro é não conhecer a palavra, o segundo, sabe o que é? É entender que o tempo em que nós vivemos é um tempo propício para não amarmos a palavra e amarmos muito mais as sensações espirituais que aparecem na nossa pele. Eu tenho certeza, glória a Deus que isso aqui está cheio numa quarta-feira para levar paulada, que bênção. Uma coisa, eu vou dizer uma coisa a você aqui, meu amigo. Se eu fizesse um culto aqui na cidade, é o culto da cura, da libertação, e venha aqui, venha aqui, venha. Isso aqui não cabia um rato aqui dentro. Entendeu? Era todo mundo na quadra, o povo na janela, a polícia batendo aqui. Que bexiga, tanta gente é essa. Sabe por quê? O nosso grande inimigo, outro segundo, além de não conhecermos a palavra, é nos levarmos para essa mudança de paradigma de vida. Hoje o cristão, a maioria das pessoas, e aqui tem gente que está me ouvindo e escute, porque a paulada é para você. Você se guia pelo que sente na pele, sensações. O culto como foi? Eu me arrepiei toda. Eu estou sentindo um negócio. Eu não sei se é uma impressão. Eu estou sentindo uma coisa dentro de mim. Eu acho que uma coisa está acontecendo. Uma coisa, o que é? Não sei, uma coisa dentro de mim. Eu estou sentindo isso. Eu estou sentindo que Deus quer que eu faça isso. Eu estou sentindo que Deus quer que eu faça aquilo. Amém, pode sentir. Se você acha que eu sou contrário a sentir, você está errado. Agora, quem sente sem pensar e refletir na palavra de Deus, não passa de um tolo. Porque todo mundo sente alguma coisa, dependente químico sente alguma coisa, macaco sente alguma coisa, o rato pisa no rabo dele que ele sente alguma coisa, pega o cachorro, dá uma paulada na orelha que ele sente alguma coisa, raiva de você, vontade de lhe morder, ele sente alguma coisa. E é o que Paulo está dizendo, vai chegar um tempo em que as pessoas não suportam, olha a palavra que ele usa, não vão suportar a Bíblia, a sã doutrina, a exposição do Evangelho, não vão suportar, porque eles querem o quê? Eles querem show, eles querem festa. Diga uma coisa, gente, eu não sou menino não, gente, sou menino não, chama de graça um missionário para pregar numa igreja, olha irmão, o irmão fulano que está lá na Finlândia, vai pregar aqui sobre evangelização, de graça, para todo mundo vir, parece meia dúzia de gato pingado, irmão quem? Acaba se dedicou 30, 40 anos para estudar a palavra, foi para o campo missionário,
serve pessoas, construiu hospitais, escolas, agora chama, sabe, Zezinho do Chilidró, da Canela de Fogo Dançante, entendeu? Que vai cuspir fogo dentro do negócio, que enche de gente, é ou não é verdade? Isso é prenúncio que Paulo disse, chegou um tempo que as pessoas não suportam ouvir a Bíblia, elas querem cangapé, meu amigo, entendeu? Ela quer é 9 horas, é vigília de oração todo o tempo com fogo saindo pela boca e gente dando profecia, é o que o povo quer. Agora senta aí a tua bunda nessa cadeira e vai ouvir a Bíblia agora. Poucos querem isso. E Paulo disse, vai chegar um tempo que as pessoas não vão suportar a sã doutrina. Mas vão fazer o quê? Qual é o primeiro inimigo da gente? Repita, desconhecimento e prática da palavra. Repita. Segundo, nosso segundo inimigo é o quê? O que é, gente? O que é? A tendência do nosso tempo, desse tempo atual. Aí ele diz, pregue a palavra, esteja preparado a tempo e fora de tempo, repreenda, corrija, exorte com toda, o quê? Paciência, nada de legalismo, nós não somos legalistas, e doutrina, pois virá o tempo em que não suportarão essa doutrina, ao contrário, olha as sensações, sentirão o quê? Coceira nos ouvidos, sentindo coceira no ouvido, sabe o que? Para de falar, eu não aguento isso, essa coceira não dá, eu não aguento ouvir isso, não aguento falar sobre isso, eu não aguento que você fale sobre isso, sobre fé, sobre santificação, sobre casamento, sobre honestidade, sobre isso, sobre ética, o que falta muito na vida da gente, sobre isso, eu não aguento, eu tenho coceira, eu não quero ouvir o que você tem a me dizer, é como se dissesse, eu não quero que você me exorte, eu não quero que você me corrija, eu não quero ouvir a sua voz, eu ouço a sua voz por respeito, mas eu faço o que eu quero, eu ouço você, minha mulher, mas eu faço o que eu quero, eu ouço você, meu amigo, mas eu faço o que eu quero, eu não quero ouvir o que a Bíblia diz sobre isso, eu não quero ouvir o que a Bíblia diz sobre minhas decisões, o que a Bíblia diz sobre profecia, o que a Bíblia diz sobre como testar profeta, eu não quero saber, o que eu quero é alguém que dê vazão ao que eu quero ouvir. E Paulo foi muito claro nesse ponto, olha o que que Paulo diz, vamos ler comigo gente, vamos ler comigo, o verso 3, juntos, pois virá o tempo em que não suportarão a sã doutrina, ao contrário, sentindo coceira nos ouvidos, juntarão, aí vem, olha a ruína, juntarão o que em torno de si, vamos comigo, juntarão mestres, para o que gente? Para si mesmos, segundo os seus próprios desejos. Vocês entenderam aqui a lógica? É o seguinte, eu não quero ouvir a sã doutrina, eu não quero ouvir a exortação, eu não quero ouvir os meus irmãos, eu não quero ouvir a minha liderança, eu não quero ouvir os meus amigos, eu não quero ouvir o que eles têm a dizer, agora eu vou me cercar de alguém que vai dizer para mim o que o meu coração tendencioso quer ouvir. E essa é uma das razões porque tantas pessoas caem no buraco da falsa profecia. Porque elas querem ouvir e se cercar de pessoas que lhes digam exatamente o que elas querem ouvir. Ó, quem está falando para vocês viveu isso. Eu não estou falando como um acusador qualquer, fundamentalista. Eu vivi isso nos primeiros anos do meu ministério. Eu fiz bobagem por causa disso nos primeiros anos do meu ministério. Eu tive mentores que me agradavam com o que tinham que dizer. Eu sei o que é isso. Mas aí eu descobri uma pérola, a pérola da exposição da palavra.
a mais perfeita revelação, o completo guia de decisões, a perfeita expressão da vontade de Deus para a humanidade. E tudo que me dizem hoje, por profecia, eu recebo, guardo, avalio, provo na multidão dos conselhos, porque é ali que está a sabedoria, e ainda digo a Deus, mesmo que essa profecia seja uma bênção, Senhor, eu a renuncio, caso não tenha vindo da tua boca. Mas o cara vai para um cangapé, ouve um negócio. Não, está ali, ele constrói a vida dele. Mas daqui a 3 meses você vai casar, não sei o quê. Eu acabo ficando assim, quem é? Aí não chega, vem a frustração. E o falso profeta, esse mestre que nos cerca segundo os nossos próprios desejos, ele tem sempre uma desculpa boa. Não, eu acho que é o seguinte, o homem de Deus que Deus separou para você está em desobediência. Então Deus vai disciplinar ele, talvez demore um pouco mais. Eu, sim, cachorro. Gente, nós temos que abrir os nossos olhos. Outra coisa, olhe para os frutos das vidas desses tais mestres. Olhe para as famílias desses tais mestres. Faz uma consulta no Serasa. É para você mesmo, seu vendilhão. Quem quer que esteja me ouvindo agora? Você que vende mitos para as pessoas. Para os incautos. Agora eu vou dizer, a culpa não é deles não. A culpa é de quem tem coceira no ouvido e se cerca de mestres segundo a sua própria cobiça. Não se faça de coitadinho. Pelo menos a partir de hoje, não mais. Porque você sabe a verdade sobre essa temática. Isso destrói casamentos, destrói amizades, destrói perspectivas, coloca pessoas no chão. E às vezes faz pessoas fazerem coisas que não são os métodos divinos para alcançar os fins que eles acham ser divinos. E eu fico pensando, isso é inimigo do que Deus quer fazer na nossa vida? É o inimigo do que Deus quer derramar de bênção, porque na hora que eu deixo de ouvir a voz do meu Senhor, que está eternamente revelada nessa palavra. E aí, gente, eu vou perguntar uma coisa para vocês. Só no meio da mensagem, eu estou dizendo que não creio que Deus possa me dar uma palavra de revelação? Estou dizendo isso? Estou dizendo isso? Deus já me deu várias. Deus usou pessoas para dizerem que eu ia. Homens de Deus, simples. Mulheres de Deus, simples. Não, você vai liderar uma igreja grande. Beleza, tá bom. Coloca no stand-by. Deixa o tempo passar. Deixa Deus confirmar. Pará. Deus vai fazer, ah, beleza. Ah, Deus, não, Deus me deu uma. Disse que eu vou casar daqui a 6 meses, amém. Por favor, não compre enxoval, não seja tolo, troncho. Até porque você pode resolver isso com, né? Então, espere no Senhor, consulte as pessoas. E o pior são aquelas profetadas que elas geram contenda, geram intriga. Quantas pessoas não estão deixando amizades ou empregos ou ministérios por causa de uma profecia? Eu estou dizendo isso porque eu sei que tudinho aqui tem cara que gosta do cangapé. Tudinho. Tudinho tem cara. Então todo mundo tem que ouvir. Deus quer abençoar você. E Ele não quer que ninguém atrapalhe o que Ele quer fazer na sua vida. Dê ouvidos primeiramente a isso aqui. Teste a ética da profecia. Tem profecia que diz assim, e eu vou falar sobre isso depois, uma série só sobre os mistérios das profecias. Trazer mais textos sobre o assunto. Exemplos bíblicos. Mas por hoje, eu digo assim, entende assim, não, é o seguinte, Deus está me dizendo o seguinte, ó. Deus está dizendo que você tem que deixar sua mulher e casar com aquela outra ali, que aquela é a mulher de Deus. Oh, profecia linda, mano. E tem muita gente ouvindo profecia. Gente, tem um pastor
que foi para o YouTube dizer, não, eu fiquei com a minha secretária, hoje eu vivo com a minha secretária, porque Deus me deu uma revelação, que era para eu deixar minha esposa de 20 anos de casado, para eu ficar com a secretária, rapaz. Que Deus é esse? Mas só aquele bicho com um chifre assim. Deus vai fazer um negócio desse? Vai destruir a célula mãe da sociedade? Com profecia? Cercação de mestres, segundo as próprias cobiças. Deixa eu dizer o seguinte, cuidado. Cuidado para que as suas cobiças de pecado, de erro, de rebeldia, ou de qualquer coisa, não sejam chama para alguém lhe dizer o que você quer ouvir. Cuidado. Cuidado para que os erros do seu coração, as tendências do seu coração, não sejam adubo fértil para que, não Deus, mas o diabo, consiga rapidamente alguém para lhe dizer o que você quer ouvir. Agora eu vou dizer uma coisa para você, meu irmão. O grande desafio da vida cristã é dizer aos outros o que elas não querem ouvir. Eu estou aqui dizendo o que talvez muita gente não queira ouvir. Eu estou falando pela televisão com você mesmo, que está aí com as pernas reganhadas na cama, que você não quer ouvir. Coisas que você não quer ouvir. E eu estou dizendo para você, agora, o que você não quer ouvir. Agora mude o canal. Amados, em risos e gargalhadas sobre esse tema, eu estou falando de alguma coisa muito importante. O diabo quer impedir as bênçãos de Deus em nossa vida. E eu estou falando aqui dos inimigos da multiplicação. Um deles é o desconhecimento da palavra. O segundo deles é o quê? O segundo deles é viver a dinâmica desse novo tempo das sensações. E terceiro, é cultivar no coração pecados e desejar cercar-se de alguém que diga a você que você está certo. Não vai faltar amiga da onça, diga-se. Entendeu? Não vai faltar em crise conjugal, em problema com fulano, alguém chegar para você e dizer, rapaz, o negócio é... Vai por aí mesmo, sai por sata de banda. É o que tu deves fazer. Poxa, já ouviu falar naquela expressão, juntar fome com a vontade de comer? Ou seja, o mestre segundo a própria cobiça, o falso profeta, o falso amigo, o mensageiro do diabo naquela situação específica, ele não age sozinho. Ele só age quando que ele visualiza na vida daquele todas as propensões para desejar ouvir o que se quer ouvir. Eu acho que o que mais forma o caráter de uma pessoa não são os sims que ela recebe, mas os nãos que ela recebe. O que forma o caráter de uma criança não são os sims para tudo que ela quer, mas os nãos que foram dados nos momentos oportunos da sua existência. O que vai te fortalecer como cristão não é a resposta positiva a todas as tuas petições, mas são os nãos amorosos de Deus para formar o teu caráter e para gerar em você confiança na vontade dele e não na sua. Então, três inimigos da multiplicação. Repitam comigo. Desconhecimento da palavra. Segundo, viver de acordo com a tendência do tempo. Ou seja, tudo emoção, é tudo sentimento, é tudo coração. E terceiro, cultivar no coração um solo fértil para que a mentira conduza a sua vida. Amém? Quem quer se livrar desses três inimigos? Dá um grito aí. Amém. Eu quero me livrar disso a cada dia. E você pode se livrar hoje. Você pode pedir perdão ao Senhor hoje. Você pode refazer hoje a sua história.
Você pode chegar para Deus e dizer: Deus, eu troquei os pés pelas mãos. Senhor, eu me coloquei no teu lugar. Senhor, eu quis mover a minha vida no meu ritmo e não no teu. Senhor, eu fiz coisas que desagradaram o teu coração. Senhor, eu me acerquei de pessoas que vieram dizer exatamente aquilo que eu queria ouvir e fechei os meus ouvidos por coceira àqueles que vieram me dizer o que eu não queria ouvir, mas que precisava ter ouvido. E é isso que aconteceu. Jesus viveu com aqueles homens tanto tempo. Judas entendia. Aliás, Judas estava ali vivendo com eles. Ele viu os milagres, ele ouviu a palavra. Ele não consigo entender o que aconteceu ali. Tem todas essas teorias, mas o que é fato é que todos foram expostos às mesmas dádivas, mas nem todos se apropriaram delas. Estamos vivos todos aqui? Se estamos vivos, há tempo para replantar, reconstruir, refazer, reavaliar, arrepender-se, voltar-se atrás e dizer: Deus, a partir de hoje eu quero três coisas. Número um, conhecer a tua palavra e viver de acordo com ela. Olhar para o tempo em que vivo e dizer: você pode guiar a humanidade toda, mas eu não vivo pelo que sinto, eu vivo pelo que eu creio. E terceiro, meu Pai, esvazia do meu coração, da minha mente e na minha vida tudo que possa ser solo fértil, para que eu venha a querer ouvir o que eu quero ouvir e deixar de ouvir o que eu preciso ouvir.